Fala aí, rapaziada, conforme combinado, segue hoje o vídeo com a nova arma de engenheiro e ela tá top, galera. Tá muito foda essa arma, velho. A MB17. Pra quem não viu o vídeo passado, eu testei a HK Arauto, né? Foi uma arma que o status não tava muito bom, mas me surpreendeu na jogabilidade. E agora a MB17, os status estão top. E é muito parecido com a M17, né? O mesmo dano, mesmo alcance, praticamente tudo igual, só muda um pouquinho ali a cadência. Mas o grande diferencial dela, da M17, com certeza, é a mira. E o recuo da M17 também. Vou mostrar pra vocês o recuo da M17 aqui, ó. Vou botar nesse boneco aqui, ó. Recuo da M17, segurando. Dá um pouquinho nas pipocadinhas, mas bem tranquilo. E da AMB17, o diferencial dela também é a mira, né? Que tem essa mira 1.3, que é o Fast Zoom. É bem parecido com a Truglo. E o cabo dela aumenta a velocidade de mudança de seleção de armas. O cabo, esse cabo aqui. Acho que foi desse bonequinho que a gente atirou, né? Ela tem menos recuo ainda que a M17, galera. E o negócio é o seguinte, que ela já vem silenciada. E creio eu que esse silenciador aqui não muda a questão de dano nem nada. Então, ponto positivo para a MB17. Agora vamos ver na questão do registro de dano, de esses negócios aí de tiro, se conta melhor, multiplicador. Já andei testando aí, cara. Realmente é uma arma muito, muito forte. E pessoal, eu queria que esse vídeo é muito importante porque tô testando gravar com um gravador novo. Então seria muito importante vocês darem esse feedback para mim se a qualidade tá legal, qualidade do áudio melhorou, piorou, qualidade da imagem melhorou, piorou, melhorou, piorou. Dá esse feedback para mim, por favor, que eu tô quebrando a cabeça aqui, tentando melhorar com os periféricos que eu tenho. No momento não tenho condição de melhorar a questão de periférico, mas estou testando alternativas aí para trazer um conteúdo mais de qualidade para vocês, beleza? Então bora aqui no mapinha Sirius TDM. Não curto muito esse TDM, tava torcendo para cair um hangarzinho pra te destruir aí com ela, mas vamos variar nos mapas aí, né? É bom variar também. A sala que eu vi já tá. A sala tá um pouquinho. Tá tendo uns rollbackzinho, hein, galera. Vocês viram que a movimentação não tá muito fluida, não, velho. Vocês veem que eles não melhoraram 100% isso aí nessa atualização, infelizmente, né, galera. Dá uma travadinha aqui no sniper. Nossa, eu ia pegar esse cara, velho. Na minha cabeça eu já tava atirando nele, velho. Agora eu pensei mais rápido ali com os olhos do que com o mouse, velho. Dá pra eu ter puxado a mira nele, assim, um kill lindo, velho. A sala tá bem, bem travadinha. Ai, cara, esse cara veio muito rápido. Pra vocês verem que, tipo assim, ela dá menos mini hit na cabeça do que a M17, né? Com certeza ela é uma arma melhor, galera. Eu curti muito a jogabilidade dela. Agora, nossa, foi só falar que deu um furritaço, né? Deu um furritaço. Esse negócio do silenciador ajuda muito também. Só que por ela ser silenciada, eu estava esperando uma precisão melhor dela. Sem mirar o hipfire. Pensei que o hipfire dela ia ser melhor. O hipfire dela. Cara, cara, minhas costas aqui. Meu irmão, você pegou costas, me matou. Se deu um segundinho ali, você vai tomar, véio. Eu tava esperando o hipfire dela melhor, galera. Pessoal, fiquem ligados que amanhã no canal vai vir um vídeo muito importante aí. Vai ser um anúncio bacana pra vocês aí. Então fiquem ligados. Quem não tiver o sininho de notificação ativa. Eu já tô avisando, velho. Quem assistiu o vídeo primeiro vai se dar bem, tá? Então amanhã eu não sei a hora exata, porque eu vou produzir o vídeo ainda. Mas fiquem espertos aí amanhã aí dessa novidade. Nossa, eu queria testar pegar esse sniper de longe, velho. Eu vou dar um HS nesse sniper ainda camperando ali, velho. Na moral. Pior que esse mapa, eu queria cair só. Que é isso, mano? Pensei que era morto o cara ali. Puta merda, que camp do caralho. Queria que caísse um hangarzinho ali, porque eu sei que eu ia conseguir fazer mais sequência, triple kill, né? Fazer umas sequências fodas aí pra você ver o potencial da arma, né? O cara vai tacar granada em mim aqui, velho. Por onde que ele vem? Acho que ele tá dando a volta em mim aqui. Mano, os caras tão camperando sinistro, velho. Puta merda, agora. Tô perdidão no mapa, galera. Ó, o killzinho da hora, ó. Agora esse cara deu uma tancada.
Pode ter certeza que esse cara é China, mano. Pois é, às vezes você não sabe se é tanque de ping ou da arma, né? Eu acho que essa arma aqui com a conexão top aí. Mano, primeira vez que eu subi nesse mapa aqui na história, mano. Será que dá pra abrir aqui? Caralho, nunca tinha subido nesse mapa. Onde é? Ah, eu saio na meiuca aqui. Agora realmente era corpo. Eu achei que era jogador. Não, mas é difícil dar double kill nesse mapa, mano. O negócio parece um labirinto, porra. Queria fazer os esmagos, os detonador pra vocês aqui, mas tá foda, galera. Não tô sabendo. Não tô sabendo de onde vem, cara, velho. Vocês podem ver lá, os caras tudo barrinha 2, mano. É questão de ping, essas tancadas cabulosas que dá aí. Não é a arma, mano. A conexão do cara sua que é ruim, é do cara que também é ruim. É muito MS, mano. Nossa, quando eu vi um. Tô dando pra vir um servidorzão top pra gente logo, velho. Matei o cara cego agora, Deus, velho. Tô na base dos caras aqui, velho. Nem sei, tô aqui nas roxas é cabuloso mesmo, não dá nada não. Tô com medo de não conseguir mostrar o potencial da arma pra vocês nesse vídeo, galera. Sala lagada aí, né? Esses rollbackzinho aí, pessoal, não é do vídeo, tá? Isso aí é bug da sala que tá. A sala que tá lagada mesmo, entendeu? É, porque às vezes você acha que é no gravador, no PC, né? Não, porque igual eles falaram que ia arrumar isso aí nessa atualização. Realmente a quantidade diminuiu, sabe? São bem menos salas que estão assim, mas infelizmente ainda tem algumas que estão lagadas. Olha como é que ela pegou o cara de longe lá de HS rapidão, velho. Cara, já tô dando pré-fire aqui, mano, que eu não sei onde os caras nascem. Vou andar só no pré-fire, velho. Olha lá como é que deu HS. Não, mano, muito da hora. O recuo não tem, velho. Não tem recuo. Quando cair cash na minha conta, eu vou tentar pegar. Eu peguei ela só por tempo, galera. Olha, mano, que delícia. Tô vendo muito jogo Rainbow Six, porque a FD tá jogando Rainbow Six. Aí eu tô assistindo muito jogo dos meninos, né? Que eles tão jogando muito camp. Aí, cara, pô, puta emoção, velho, ver os caras jogar e tal. E no Rainbow Six os caras abrem muito, muito no Free Fire, velho. Eu tô pegando essa mania também de já abrir dando um pré-fire assim, mano. Ai, cara, agora fodeu. Nossa, o médico pulou por cima de mim, velho. Acho que a gente vai conseguir ganhar isso aqui de boa, mano. Se bobear, eu consigo meter uns 60 kills nesse TDM aqui, galera. Não tá tendo sequência, double kill, bastante kill, mas. Quantidade vai ficar boa, velho. Nossa, agora eu pinei mesmo, ele era pra eu ter matado os dois. Agora foi uma pinadinha básica. Tô jogando com os gráficos tudo no ultra também, pessoal. Meti tudo no máximo logo pra testar, velho. Testar esse gravador pra ver se o PC trava, se não trava. Pra ver qual é que é. Essa sala lagadinha que tá enchendo a paciência, mano. Ô, meu Deus do céu. Mano do céu, que raiva desses snipers, velho. Eu também tô com ping zoado. Se bobear, isso aqui é servidor China, velho. Na moral. Caiu logo no servidor China no negócio, mano. Sacanagem. Servidor China na parada. Acho que é mesmo. É todo mundo com ping zoado, mano. Eu nunca fico com ping 2. Meu ping sempre é 3. Comecei a morrer pra caralho, velho. Puta merda, velho. Que ódio. Aí, os caras tá pra virar, hein, galera. Porra. Oh, vocês gostam desse mapa, mano? Infelizmente, odeio esses mapas, velho. É bom vocês sair jogando uns mapas diferentes, mas eu, quando eu jogo, gosto de aquecer a mira, de puxar a mira, achar muita gente ali. E esses mapas não te proporcionam fazer isso, velho. Os caras camperam demais nesses mapas, velho. Agora esse sniper viu bosta, viu? Nossa, olha esse cara aqui, mano. Esse cara parece que o mapa dele é subir nessa porra desse lugar aí, velho. O cara já vai direto subindo, mano. Ó, eu tô puxando a base dele, não dá nada não. Peguei o camp, eu tô feliz, mano. Se eu matar os camp, eu tô feliz no negócio, mano. Não tem problema eu morrer. Caralho, agora eu. Caralho, pensei que eu tinha matado esse engenheiro. Eu tô driblando as granadas aqui, cabulosa, mano. Mandou um salve pro Anthony ali. Pera aí, Anthony, que eu tô no meio da trocação sinistra aqui. Eu morrendo aqui, já te respondo, irmãozinho.
Nossa senhora, os cão tá passando mal agora. Agora vem, então vem, porra. Salve, Missilan. Agora eu recuperei, mano. Abri uma desvantagem boa. Agora eu fiz uma sequência boa, velho. Ai, cara, é o cara aqui. Mano, o ruim de você jogar com os gráficos tudo no full também é que é muita poluição visual. Você fica muito, seu campo de visão fica muito prejudicado, sabe? Nossa, ia matar geral, velho. Me matou 3 vezes. Será que é o outro que tá campeando ou o outro tá jogando na moralzinha? Deixa eu ver, cadê? O outro tá de sniperzão. O outro parece que é new no game, porra, Hunter. Tem que pegar a manha, velho. Tem que pegar a manha. Caralho, tem cara na esquerda aqui, ó. Nossa senhora, caiu no meio do muro. O bagulho já era aberto, velho. Caiu no buraco aqui. Aleluia, triple kill, meu irmão. Nossa senhora. Tô tirando até em 9 balas no pente só. Cadê os caras? Tô tirando até em corpo aqui, galera. Base rape tá como? Cavalo. O que nós fazer é base rape, mano. O que nós constrói é fibra. Aí, pô, agora eu pinei. Rapaz, aqui o base rape é bruto, tá? Nós mantemos os caras na base. Tem um amigo ajudando aqui no base rape. Curti. O Manas me deu o cover que eu precisava ali. Valeu, mano. Pessoal, então espero que vocês tenham gostado desse feedback pra mim aí a respeito de áudio, qualidade de vídeo e tudo aí. Abraço. Curtam o vídeo e amanhã fiquem ligados no canal aí que vai vir novidade, beleza? Pra quem tá perguntando, tô gravando pelo OBS Stream aqui. Eu vou parar a gravação agora. Vamos ver. Meu Shadowplay tá muito bugado.